Olá, igreja, sejam muito bem-vindos a mais um culto online e eu queria te convidar a participar desse momento que é muito especial para nós, porque este culto é o primeiro culto de aniversário da igreja. A Igreja Metodista em Vila Rica está comemorando mais um ano de vida e eu queria convidar você, sua família, os seus amigos a participar desse momento conosco. Queria te convidar a abrir sua Bíblia aí no Salmo 107, que diz assim: Dê graças ao Senhor porque Ele é bom e o seu amor dura para sempre. Nós temos provado dias aí da bondade do Senhor, da misericórdia dEle, e nós somos muito gratos por tudo que Ele tem feito, por tudo que Ele vai fazer, e por tudo que Ele fez na nossa história, na nossa vida. Eu queria te convidar a fazer uma oração comigo. Feche seus olhos aí onde você estiver e agradeça o Senhor por tudo que Ele tem feito. Agradeça a Deus pela tua família, agradeça também por mais um ano de vida da igreja. Vamos orar. Pai, nós te damos graças, Senhor. Nosso coração se alegra, Senhor, por mais um ano, Senhor, o Senhor ter nos sustentado, Pai. Por o Senhor ter mostrado, Senhor, a tua graça e a tua misericórdia sobre as nossas vidas, ó Pai. Pelo Senhor ter nos dado, Senhor, a provisão todos os dias, para o Senhor ter mostrado, Pai, que Tu és o Deus, Pai, sobre todas as coisas, Senhor. Eu te agradeço, Senhor, por cada família, Senhor, que tem nos acompanhado por estes dias, Senhor. Eu te agradeço, Senhor, por cada família da nossa igreja, Senhor. Eu te agradeço, Senhor, por todas as pessoas, Pai, que têm contribuído para a Tua obra acontecer, Senhor. Eu te agradeço, Senhor, por estar presente, Senhor, no meio de tanto caos, Senhor, e se mostrar, Senhor, e mostrar a Tua glória, Senhor, para a Tua igreja, Pai. Nós te agradecemos, Senhor, e nós te pedimos que o Senhor continue conosco daqui em diante, Pai, que seja mais um ano, Pai, que o Senhor mostre, Senhor, a Tua graça e a Tua bondade, Senhor, a Tua misericórdia sobre as nossas vidas, Pai. Derrama a Tua bênção, Senhor, sobre quem está assistindo, Pai. Derrama a Tua bênção, Senhor, sobre as pessoas, Senhor, que fazem esses cultos online acontecer, Senhor. Derrama a Tua bênção, Senhor, sobre a equipe pastoral, Pai. Nós te agradecemos, no nome de Jesus. Amém. Amém. Eu queria te convidar nesse momento a se alegrar conosco e a louvar. Levante aí do seu sofá, louve conosco, aumente sua voz e vamos cantar ao Senhor. Amém? Pai querido, estamos aqui, Senhor, diante de Ti. Sabemos, Senhor, quão grande é o Teu amor, Pai. Sabemos que Ele nunca falha, Senhor. Pai querido, estamos aqui diante de Ti. Vamos louvar ao nosso Deus e declarar a Ele que o Teu amor é incondicional. Amém, Jesus. Nada vai me separar, mesmo se eu me abalar, Teu amor não falha.
Graça e paz, meus amados e amadas. A Igreja Metodista em Vila Rica, neste mês, comemora mais um ano de vida. Ainda estamos com a igreja fechada, respeitando a quarentena, mas nem por isso deixamos de comemorar. A igreja somos nós, o corpo de Cristo, reunida online. Louva a Deus pela vida dos nossos irmãos e irmãs. Sabemos que não tem sido fácil, temos saudade dos nossos cultos presenciais, dos abraços, das conversas, das nossas comemorações. Nos sentimos como brasas fora do braseiro. Se não fosse pelo Senhor, creio que teríamos sucumbido. Por isso damos graças ao Senhor, porque Ele é bom em todo o tempo, tem nos sustentado com a sua destra e nos fortalecido todo esse tempo. E nada tem nos faltado, nada tem faltado para a sua igreja. Aguardamos no Senhor e creio que em breve estaremos cultuando no nosso templo. Parabéns a cada irmão e irmã, que Deus abençoe a vocês, a nossa igreja em Vila Rica, mantendo a nossa chama acesa. No culto passado aprendemos na mensagem anterior, não é, que é a nossa tarefa manter o fogo aceso no altar de Deus, que é o nosso coração. Para que o fogo permaneça aceso, precisamos limpar o altar, tirar as cinzas, acrescentar lenha diariamente. Assim diz a palavra do Senhor, que se encontra em Levítico, capítulo 6, versos 12 e 13. Vamos ler. Mantenha-se aceso o fogo no altar, não deve ser apagado. Toda manhã o sacerdote acrescentará lenha, arrumará o holocausto sobre o fogo e queimará sobre ele a gordura das ofertas de comunhão. Mantenha-se o fogo continuamente aceso no altar, não deve ser apagado. Amém? Toda manhã o sacerdote acrescentará lenha. Em 1 Tessalonicenses, capítulo 5, 19, também está escrito, não apagueis o espírito. Hoje falaremos sobre os tipos de lenhas que devemos colocar. Vimos que para acender uma fogueira e mantê-la acesa, é fundamental que a lenha seja boa e apropriada. Um perito em fogueira não escolhe lenha verde, molhada ou podre para fazer a sua fogueira. Da mesma forma, nós, como cristãos, devemos conhecer a palavra de Deus para escolher lenhas espirituais que irão incendiar e manter o fogo do Espírito Santo aceso em nossos corações. Mas que lenhas são essas? A lenha boa, perfeita, que faz pegar fogo. É a lenha da oração incessante, perseverante, sem desfalecer. A oração é falar com Deus, é intimidade adquirida através da comunhão, da busca, da confiança, é entrar no Santo dos Santos e se derramar perante o Senhor. É uma via de mão dupla, onde nos deleitamos em Deus e Deus tem prazer em nós. Jesus orava todos os dias, buscava intimidade com o Pai e o Pai se alegrava e tinha prazer em seu Filho. Na oração, encontrava forças para continuar. As suas preces eram respondidas. Jesus ensinou os discípulos a orar. Falou sobre o dever de orar sempre e nunca esmorecer. E ainda disse que tudo quanto pedimos em oração, crendo, receberemos. A palavra de Deus nos ensina muito sobre oração e não podemos negligenciar esses ensinamentos. O nosso inimigo sabe que pela oração somos fortalecidos e cheios do Espírito Santo. Por isso, ele faz de tudo para atrapalhar o nosso momento de oração com o Pai. Vou contar uma historinha para vocês. O pássaro e a oração. Você já viu um passarinho dormindo num galho ou num fio sem cair? Aqui eu vejo muito. Como é que ele consegue isso? Vocês já pensaram? Se nós tentássemos dormir assim,
iríamos cair e quebrar o pescoço. O segredo está nos tendões das perninhas do passarinho. Eles são construídos de forma que quando o joelho está dobrado, o pezinho segura firmemente qualquer coisa e não abre. Os pés não irão soltar aquela coisa até que ele desdobre o joelho para voar. O joelho dobrado, meu amado, minha amada, é o que dá ao passarinho a força para segurar qualquer coisa. É uma maravilha, não é? Que desenho incrível que o Criador fez para segurar o passarinho. Mas não é tão diferente em nós. Quando o nosso galho na vida fica precário, quase quebrando, né? Quando tudo está ameaçado de cair, a maior segurança, a maior estabilidade nos vem de um joelho dobrado, dobrado em oração. Você acha que é possível um crente que não ora estar sempre cheio do Espírito Santo? Certamente que não. A lenha boa, perfeita, que faz pegar fogo, é a lenha também da palavra de Deus. Meditar nela dia e noite, disse Deus a Josué. Praticar a palavra e não somente ouvir, porque pela palavra de Deus, pela oração somos santificados, assim está escrito. Pela palavra temos a vida eterna. A Bíblia diz, examinais as Escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim. A palavra alimenta a nossa fé, aquece o nosso coração, nos dá o norte, e a oração é o combustível que nos propulsiona a alcançar os lugares mais altos, nos leva a entrar no lugar santo dos santos, na presença do Senhor e desfrutar do que Ele tem de melhor para nós. A lenha boa, perfeita, que faz pegar fogo, é a lenha da consagração. Em Hebreus, capítulo 10, também está escrito, sendo assim, aproximemo-nos de Deus com um coração sincero e com plena convicção de fé, tendo os corações aspergidos para nos purificar de uma consciência culpada e tendo os nossos corpos lavados com água pura. Meu amado e minha amada, a brasa é a lenha que está queimando e ela nos fala de vida consagrada, entregue no altar de Deus sem restrições. É o nosso melhor, são as nossas primícias. Lenha encharcada resiste ao fogo do Espírito Santo e não vira brasa. Agora, a lenha boa, perfeita, que faz pegar fogo, também é a lenha da comunhão. A lenha precisa virar brasa para manter o fogo, e isso só acontece se estiver juntinha uma com a outra no braseiro. Ah, meu amigo, a minha amiga, a brasa fora do braseiro apaga. Por isso, a palavra de Deus alerta. Ela fala, e consideremos-nos uns aos outros para incentivar-nos ao amor e às boas obras. Não deixemos de reunirmos na igreja, segundo o costume de alguns, mas encorajemo-nos uns aos outros. Ainda mais quando vocês veem que se aproxima o dia. Amados, a principal estratégia do inimigo é afastar a brasa do braseiro, para que ela se apague, porque apagada para nada serve. Quando ela apaga, junto apaga o amor, a esperança, a fé, o zelo pela casa de Deus, a perseverança, a união, o serviço, a missão, a alegria. Enfim, tudo apaga. Agora, se pensarmos bem, veremos que a maioria das vezes que nos afastamos dos irmãos, nossa vida enfraquece. E nos afastamos do próprio Cristo, porque Ele é o cabeça desse corpo, cabeça da igreja. E não há possibilidade de um corpo perfeito sem que seus membros convivam juntos em harmonia. Quando nos afastamos, fazemos com que o corpo de Cristo fique aleijado, deformado, da mesma forma como o corpo
só é perfeito se possuir todos os membros interligados e em perfeita harmonia. Assim é a igreja. O apóstolo Paulo nos fala sobre isso em 1 Coríntios 11. Você pode ler lá. A lenha boa, perfeita, que faz pegar fogo, também é a lenha do testemunho e da missão. A Bíblia diz: sereis minhas testemunhas. Disse Jesus. Em Atos também, mas está escrito: mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém como em toda a Judéia, Samaria, até os confins da terra. Em Mateus, Jesus disse: ide, portanto, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho ordenado, e eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Meu amado, minha amada, a nossa missão é ir e fazer discípulos, mas se a lenha estiver apagada, não tem testemunho, não tem missão. Cristão cheio do fogo do Espírito Santo, com o altar do seu coração pegando fogo, não consegue ficar de boca fechada, não consegue ficar parado, adormecido. Ele tem asinhas nos pés para anunciar a palavra, testemunhar. Lembro-me com saudade do nosso irmão, nosso querido irmão Renato. Como ele tinha o coração abraçado pela palavra de Deus, pela oração, pelo testemunho, pela missão. Parece que ele tinha asinhas nos pés. Estava sempre andando, falando de Jesus, mesmo na enfermidade, debilitado, com dores. Ele ainda tirava forças daquele coração aquecido pelo fogo do Espírito, para anunciar o Evangelho, testemunhar o que Deus havia feito por ele. É desse fogo do Espírito que precisamos. É desse ardor missionário que precisamos. Como está o seu coração? Você tem se alimentado toda manhã? Que tipo de lenha você tem colocado? Deus te chamou para colocar novas lenhas no altar, para que Ele possa derramar fogo. Você quer o teu altar aquecido? Então coloque a lenha que realmente incendeie. Coloque a lenha da oração, coloque a lenha da palavra de Deus, da consagração, da comunhão, do testemunho, da missão. E não esqueça de limpar e remover as cinzas, tirando tudo que atrapalha e impede o fogo de Deus agir. Te convido a abrir o seu coração nesse instante e examiná-lo. Como anda o meu coração? Pergunte aí. Ele está com a chama do Espírito Santo acesa? Como estou alimentando o fogo no altar? Como está o meu momento de oração com Deus e a leitura da palavra? Lembre-se que a palavra, além de ser uma lenha que mantém o fogo aceso, ela alimenta a nossa fé. É a nossa arma para vencer o inimigo e as tentações. Se você ainda não pediu perdão ao Senhor pelos seus pecados e não recebeu Jesus em sua vida como Salvador e Senhor, e deseja recebê-lo e ter a chama do Espírito Santo acesa em seu coração, faça essa oração comigo. Feche os seus olhos aonde você estiver. Se puder ajoelhar, ajoelhe, mas faça essa oração ao Senhor. Senhor meu Deus, tenho falhado contigo, não mantive o fogo do Espírito aceso, não tenho orado incessantemente como o Senhor ordenou, não tenho me alimentado da palavra e nem praticado como deveria, não tenho consagrado a minha vida e tenho deixado a comunhão da tua igreja, falhado no testemunho, na missão. Me perdoa, Senhor, acenda esse fogo novamente e me ajude a alimentá-lo conforme o Senhor nos ordenou. Alimenta a minha fé, me fortaleça, me ajude nesse propósito de manter o teu altar aceso em mim, no nome de Jesus, no nome de Jesus. Ah, Senhor, abençoa e atenda a oração de todos aqueles que neste momento
estão com os corações abertos, contritos, orando a Ti, clamando pelo fogo do Teu Espírito em suas vidas. Que o Teu Espírito, Senhor, desça sobre eles. Confirme a salvação em Cristo Jesus, restaure a alegria, os fortaleça para que cumpra o compromisso que assumiram contigo de manter esse altar aceso, no nome de Jesus. Amém e amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo seja sobre a tua vida hoje e eternamente. Amém e amém. Meu amado e minha amada, você aprendeu hoje sobre os tipos de lenha que mantém aceso o altar de Deus em seus corações. Coloque em prática o quanto antes e seja abençoado. Essa mensagem faz parte de uma série de vida cristã. Assista às outras mensagens desta série. Escolhas, crises, o que fazer, as marcas de Cristo. Cristão tem cor, cheiro e sabor. Mantenha a chama acesa. São essas as mensagens desta série. Assista, não deixe, não perca. Vai fortalecer a sua vida. Que você tenha uma boa semana, uma semana abençoada no nome de Jesus e até a próxima.